episódio de hoje, A Descoberta. No episódio anterior, eles estavam tranquilos quando, de repente, o mundo está em crise, As pessoas estão sujando as ruas, poluindo os mares e oceanos. maltratando os animais e queimando as florestas. E você, o que tem feito para ajudar? Tem evitado o desperdício e a acumulação de sujeira? Separado o lixo para reciclagem, jogado o lixo eletrônico em locais apropriados. É hora de tomar uma atitude. E você foi escolhido para esta missão. Nessa caixa você encontrará sua roupa de combate. E você deve vesti-la e ir para a base de operações Alien. Prepare-se para a maior missão de sua vida, porque agora você é um Defensor da natureza. Que legal! e assim nascem os Defensores da Natureza. Continua.